Então galera, antes de começar o vídeo aí, mandando um salve aí pro Mário lá de Brasília, da página Tomate Oficial, galera. É nóis, Mário. É nóis, meu chegado. Vou tá deixando a página dele na descrição, galera. Nós tá aqui no shopping, daquele modelo. Vim aqui gravar essa parte do vídeo aqui, né? Então, é isso. Valeu, rapaziada. Fala aí, rapaziada do carro baixo. Estamos aqui hoje pra mais um vídeo, galera. E hoje estamos aqui dentro do golzão aí. Sexta-feira, acho que é dia 15, não, dia 16 hoje, rapaziada. Tô saindo aqui de casa e eu vou ali comprar umas coisas. Acho que eu vou comprar um suporte pra câmera, pra colocar aqui no vidro, galera, ó. Um suportezinho pra câmera. E vou ali dar uma volta ali na feira também, né? Nossa, tá uma machucadinha aqui na minha boca, fodido, velho. E é isso aí, rapaziada. Bora vir aqui o volantão do brabo. Galera, desculpe a ausência de vídeo no canal. É que eu comecei a trampar e quase eu tô ocupado, né, velho? Quase não tô tendo tempo de gravar. Então tem mais sempre assim de gravar só na sexta-feira, galera. Ou sábado, domingo. Então é isso, galera. Bora lá. Deixa eu tirar o golzão da garagem. Opa! Quase que encostei ali na parede. Por pouco, rapaziada. Não sei se eu vou ligar o som, porque tem umas músicas aí que dá direito autoral. Nossa, tá um monte de negro aqui na rua, velho. Você tá doido. Então, galera, tô com o vídeo fechado aqui pra ver se o áudio fica melhor. E bora lá, galera. Vou ver se o que eu consigo gravar aí pra vocês. E me diz aí, galera, o que vocês querem ver de vídeo aí no canal. Deem sugestões. Fala que tipo de vídeo vocês querem ver no canal. Eu tô tentando gravar vídeo assim de encontro, porque eu gosto bastante de encontro de carro, galera. Mas encontro de carro não tá tendo, velho. Esse coronavírus aí estragou nosso rolê. Estragou vários encontros aí, várias festas que a gente podia ter ido e gravar, né, galera? Mas vamos me seguindo até aparecer, até o vírus passar e nós conseguir fazer uns vídeos mais legal. Então bora lá, galera. Dei sugestões aí e eu vou ver o que eu consigo gravar pra hoje pra vocês. Fechou? Eu vou tentar não gravar muito dirigindo, porque atrapalha um pouquinho, beleza? Então bora lá. Rapaziada, voltei aqui. Vou comprar o suporte da câmera. Tá aqui, ó. Tem que ver como é que esse suporte vai ser. Eu não sei se ele pega no retrovisor da parte de dentro. E ó o golzão lá. Cadê o golzão? Ó o golzão lá, que lindo. Vamos fazer uma baguncinha aqui dentro do estacionamento. Esse estacionamento aqui dá um eco do caralho, rapaziada. Então vou ligar o som aqui rapidinho, só pra ver o que vira, velho. Rapaziada, estamos aqui aquele modelo, vou aumentar aqui. Ó, se ligar, rapaziada. Você tá doido? É pronto pra meu volume, galera. Vamos embora. Volume 46. Você tá doido, rapaziada? Volume 46. Foi naquela bagunça no shopping. Agora vamos embora, que senão os guardas vão embaçar. O bolsão tá todo sujo aí, choveu, né, velho? Ó, o guardinha ali já apareceu ali já, rapaziada. Lá no canto, lá. Você tá doido? Vamos embora, galera. Ó, molequinho, cheguei. Cheguei. Tá só um trocado, velho. Dá 10 pontos pra ele. Não, dá menos pra ver. Aqui, ó. Valeu. Leva lá. Valeu, hein. E pior que eu nem fiz a thumbnail do vídeo. Que droga, velho. Porra. Ah, agora fudeu. Agora eu vou ter que ver o que eu faço agora. Vamos ver se não vai ficar vibrando. Que bosta.
bolado. Essa rua aqui ela não tem buraco. Aí, rapaziada, tamo aqui. O suportezinho tá legal. Ele só não segura bastante quando passa um buraco. Os boias tudo ficam olhando, galera. Os boias ali tudo ficou olhando. O suportezinho até que tá legal. Pendurei no retrovisor do golzão. Tá legal, tá de cabeça pra baixo, mas tá aí, né, galera? E aí, Zé? E aí, bom? Dá um salve pra rapaziada lá. E aí, bom? Salve, rapaziada. Salve, rapaziada. O neguinho tá comprando a coca ali, galera, ó. Ó o neguinho lá, ó. Neguinho sem dó. Tô com o dedo no meio da câmera, meu Deus do céu. Ô, galera, eu acho que... Será que vai virar alguma coisa hoje? Acho que vai virar alguma coisa hoje, hein, rapaziada. Bora ver até mais tarde. Agora é 8 horas, 8h30. Agora é 8h30. Essa música aqui é louca, galera. Se liga. Bora testar o grave, galera. O carro tá desligado, vamos ver se vai baixar a bateria, né? Ó, o boy lá vai ficar tudo olhando, galera. Se liga. Se liga aí, galera. Ó, vamos ficar tudo olhando. Áudio designer. Nossa, a bateria baixou demais. Mas essa música não tem direito autoral, senão estamos lascando. Mas meu canal não monetiza também, eu tô nem não. Só não posso tomar um strike e perder o canal. Chegando na fila do ano. Chega trubando. As mulheres olhando nós ali, velho. Você tá doido? Que essas mulheres aqui? O suporte de câmera é bom porque ele só errou que não tem buraco. De resto, Agora caiu. depois é. Eita, tem cocô no meio da rua. Nossa, por pouco que eu passei em cima. Pressiona a balada, trem. Delirium. Áudio designer. DJ Rodrigo Araújo. Bora lá, galera, vamos guardar o golzão. Guardar o golzão aqui. Liga esse farol aí, tio, na moral. Aí, agora faz moral. Porra, a moto bem aqui, como é que estaciona, velho?
brincadeira. Olha, deu de boa. Ah, não vai dar não, quer ver? Mas deu de boa, rapaziada. Coisa que encostei o busão ali. E ó, o Gustavão me ligando. O que esse bicho do louco quer, velho? Esse bicho quer, velho, rapaziada. Bora lá. Vou estacionar o busão aqui, galera. Não sei se vai ter alguma coisa hoje. Deixa eu colocar um LED branco aqui, velho. Um LED azul. Um branco aqui pra ficar mais legal aí, ó. Porra. Tem todo vermelho, velho. Não, tem que ser um branco assim pra iluminar, dar bastante luz, velho. Opa! Tomar cuidado, vai golzão cair ali na escada, velho. Tá louco. Estacionado com sucesso, rapaziada. Galera, eu não sei se vai ter alguma coisa pra mais tarde. Eu não sei o que vai virar. Se não tiver, eu finalizo o vídeo por aqui. Então eu já vou me despedir aí. Falou, rapaziada. Deixa aquele like. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão aí. Se inscreve, compartilha aí com a rapaz. Fechou, galera? Compartilha aí daquele modelo. Vamos crescer o canal. Vamos divulgar aí. E é isso, rapaziada. Se virar alguma coisa mais tarde, a gente volta aí. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo.